Olá, combatentes! Sejam bem-vindos ao canal Top Militar LHB. A ESA será transferida de Três Corações em Minas Gerais para um novo estado brasileiro. Saiba quais são os motivos e as cidades favoritas para receber a nova Super Escola de Sargentos das Armas. E se você curte as Forças Armadas e Policiais do seu país, alije-se agora em nossas fileiras se inscrevendo no canal. Fogo à vontade no like, vamos ao vídeo! Olá, tudo bem? Você está aqui no canal Top Militar LHB. Estaremos juntos nessa caminhada, você que almeja a aprovação em uma carreira militar. Eu, o professor Alexandre Morim, aqui no canal, então, teremos esta novidade, que é a transmissão de aulas ao vivo, sempre às quartas-feiras, às 19 horas. Digital da SPSEX, da ESA, Fuzileiro Naval, a parte português e matemática. Venha conosco, vou conduzir você até o topo. Em 2020, o Exército anunciou que precisaria construir uma nova super escola de formação de sargentos, que vai integrar as atuais três escolas de formação de sargentos de carreira do Exército Brasileiro, que são a ESA, Escola de Sargentos das Armas, que é a maior delas e sediada em Três Corações, Minas Gerais. A ESLOG, Escola de Sargentos de Logística, sediada na cidade do Rio de Janeiro. E o CIAVEX, Centro de Instrução de Aviação do Exército, situado em Taubaté, São Paulo. A ESA forma os chamados sargentos combatentes da linha de frente, das qualificações militares de infantaria, cavalaria, artilharia, engenharia de combate e comunicações. A ESLOG forma os sargentos da retaguarda, tão importantes como os da linha de frente, e são das qualificações militares de manutenção de material bélico, manutenção de comunicações, topografia, intendência, saúde e música. Já o CIAVEX é responsável por formar os sargentos especialistas nas aeronaves e armamentos da aviação do Exército. Estas três escolas são responsáveis pelo período de qualificação do sargento, ou seja, a parte final do curso. Já o período de formação básica inicial é feito em 13 organizações militares do Corpo de Tropa espalhadas de norte a sul do Brasil. E como o nome diz, já são tropas organizadas em batalhões, regimentos e grupos destinados ao combate, e não para a formação de pessoal. De modo que o Exército Brasileiro, em seu processo de modernização, identificou a necessidade de se reorganizar a formação dos sargentos destas três escolas e destas 13 organizações de corpo de tropa em uma única escola de sargentos. A avaliação inicial é que nenhuma das atuais três escolas tem condições de reunir toda a formação do período básico e das especialidades no período de qualificação, simplesmente devido ao tamanho das instalações. Seria necessária a construção de uma nova escola com infraestrutura muito maior. Então o Exército Brasileiro abriu um processo de seleção para escolher uma nova cidade-sede. Inseriu no processo vários pré-requisitos e contrapartidas que as cidades candidatas deveriam atender, entre eles a cessão de grandes terrenos para a construção da escola e para manter um grande campo de instrução militar. 16 cidades se candidataram a receber a nova Super Escola de Formação de Sargentos do Exército, mas apenas 3 foram selecionadas para a fase final do projeto, que são Abreu e Lima, na região metropolitana de Recife, em Pernambuco, Ponta Grossa, no interior do Paraná, e Santa Maria, no interior do Rio Grande do Sul. O interesse das prefeituras destes municípios em abrigar a nova sede centralizada de formação de sargentos é que a nova organização militar deve atrair até 10 mil pessoas para a região, entre alunos, familiares e militares da nova organização militar. Um contingente que vai consumir e movimentar fortemente a economia da cidade que for a sede da nova escola, gerando milhares de empregos diretos e indiretos, inclusive na própria construção da nova escola.
Os comandantes militares do Sul e do Nordeste já estão fazendo lobby para que a nova escola venha para as suas respectivas regiões de comando. O general Valery Stumpf chegou a afirmar que Santa Maria, no Rio Grande do Sul, tem todos os requisitos para receber a nova escola. E o general Freire Gomes se reuniu com o governador de Pernambuco para tratar da construção da nova escola em Abreu e Lima. Sim, até mesmo os governadores de estado entraram na briga para atrair a nova escola. O de Pernambuco, Paulo Câmara, do PSB, assinou um termo de compromisso em que o estado se compromete a investir 323 milhões de reais em infraestrutura de acesso à água potável, saneamento básico, transporte, asfaltamento viário, energia elétrica e toda a infraestrutura necessária para a instalação da nova escola, além de ter se comprometido também a doar um terreno de 1,5 quilômetros quadrados com valor estimado em 79 milhões de reais, para que o Exército possa construir uma grande base logística para atender a nova escola e outras unidades militares da região. Um dos trunfos de Abreu e Lima, em Pernambuco, é que a cidade vizinha de Recife possui voos regulares vindos de todo o Brasil, o que é um dos pré-requisitos exigidos pelo Exército, além de que a escola ficaria instalada dentro do campo de instrução Marechal Newton Cavalcante, o que facilitaria nas instruções de campo, economizando tempo e combustível com os deslocamentos. Já o governador do Paraná, Ratinho Júnior, do PSD, e a prefeita Elizabeth Smith, do mesmo partido, entraram também forte na briga ao se reunir com o general Juarez Alves Pereira Júnior, gerente do projeto de construção da nova escola de sargentos, e ofereceram dois gigantescos terrenos, um deles com 18 km quadrados e o outro com 41 km quadrados, para que o exército possa construir a nova escola e criar um campo de instrução. Os pontos fortes de Ponta Grossa são boa acessibilidade rodoviária e aérea, boa rede hospitalar e de hotéis, além de uma forte presença de unidades do Exército na região, o que facilitaria as instruções de campo. Já no Rio Grande do Sul, a mobilização foi do governador Eduardo Leite, do PSDB, e do prefeito Jorge Posobon, do mesmo partido, que se reuniram com os generais Stumpf, comandante militar do Sul, e com o Juarez Júnior, gerente de projeto da nova escola. A candidatura de Santa Maria se comprometeu a investir valor não divulgado em obras de infraestrutura, principalmente na construção de uma nova rede de água e esgoto, ampliação da rede elétrica, ampliação do aeroporto local, construção de uma ponte que ligaria mais facilmente o Colégio Militar até as demais áreas da cidade, assim como a conclusão da Avenida Ivo Lorscheiter até a Avenida do Exército. E uma das principais ofertas de Santa Maria seria a isenção de ISS para o Exército, que é o principal imposto municipal, além da alteração do plano diretor da cidade para permitir ao Exército a construção de uma nova vila militar e um campo de instrução. Os pontos fortes de Santa Maria são que a cidade já é um polo de ensino, sendo sede de uma universidade federal e importantes centros de instrução do Exército, como o Centro de Instrução de Blindados, o que facilitaria bastante as instruções da nova escola de sargentos. A cidade escolhida será anunciada até agosto e a nova escola estará em pleno funcionamento em até 4 anos. Na minha opinião, o Exército deveria se preocupar principalmente que a nova sede tenha acesso a um grande campo de instrução que comporte os tiros de cavalaria e de artilharia, que podem se estender por vários quilômetros, e que seja próxima de um grande curso d'água para comportar as instruções da engenharia de combate. É isso aí, combatentes! Se você gostou do vídeo, deixe seu like e comenta aqui embaixo qual é a sua cidade preferida para receber a nova escola de sargentos do Exército Brasileiro. Abreu e Lima, em Pernambuco, Ponta Grossa, no Paraná, ou Santa Maria, no Rio Grande do Sul. E não esqueça de compartilhar o vídeo em suas redes sociais e grupos de WhatsApp e Telegram. Um forte abraço a todos e até a próxima missão!